Após as obras de reabilitação, que representaram um investimento de cerca de 300 mil euros, o Solar do Alvarinho foi ontem inaugurado. O descerramento da placa foi feito ao som de violinos pelo presidente da Câmara de Melgaço, Manuel Batista, e pelo secretário de Estado do Turismo, Comércio e Serviços, Nuno Fazenda. Desde logo, o Alvarinho em si mesmo é muito importante como marca de referência nacional e internacional e também é a referência para afirmarmos ainda mais o enoturismo no país. E nessa medida, este centro interpretativo, do Solar do Alvarinho, é muito importante porque permite ter aqui em exposição vários vinhos de diferentes produtores, sobre aquilo que é o Alvarinho, com dimensão digital, para explicação dos vinhos, das suas características. É já hoje, como sabemos, o equipamento mais visitado, aqui no Concelho do Melgaço. E agora, com estas novas valências, ainda é mais atrativo e permite uma experiência mais enriquecedora para todos os visitantes que vêm de fora conhecer o belíssimo Concelho do Melgaço, toda a região do Alto Minho e também os vinhos verdes e o Alvarinho em particular. Atualmente, o Solar conta com 27 marcas de Alvarinho. Todos os vinhos estão expostos por ordem de antiguidade e cada um apresenta uma breve explicação sobre a sua origem e os seus produtores. Além disso, no Solar, os visitantes também têm a oportunidade de observar os produtos da região, como o fumeiro, o queijo e o artesanato. Significa um ponto absolutamente essencial de partida para a descoberta do território. E ele tem sido isso e tem conseguido fazer essa função muitíssimo bem. E por isso tem sido, desde 97, o espaço mais visitado no nosso município. E realmente é um ponto de partida para descobrir a natureza, para descobrir a gastronomia, para descobrir sobretudo os produtos locais e neles, de uma forma muito especial, os grandes vinhos que a região tem. E impunha-se realmente que fôssemos capazes de o modernizar. A saudação a Alvarinho foi feita no final da visita pelo Solar, onde todos os participantes na inauguração brindaram e saborearam o vinho característico da região.